O ministro alemão das Finanças, Christian Lindner, anunciou nesta quarta-feira que o governo vai adotar uma série de medidas tributárias de um valor de 10 bilhões de euros, ou mais de 50 bilhões de reais, em 2023, para aliviar o aumento dos preços. Este pacote de medidas consiste em aumentar o nível a partir do qual se aplicará a taxa máxima do imposto de renda de 42% e em aumentar o montante dos subsídios familiares atribuídos. O ministro afirmou que o governo é obrigado a agir diante do encarecimento dos preços, especialmente os da energia. Cada dia a vida está ficando mais cara, a economia está enfraquecendo e, nessa situação, o Estado se beneficiaria com uma inflação da ordem de 10 bilhões de euros. Não seria justo aumentar os impostos neste momento e também representaria um perigo para o crescimento econômico. Essas medidas também se destinam a compensar o efeito multiplicador pelo qual uma pessoa passa para uma faixa de imposto mais alta devido a um aumento de salário para compensar os efeitos da inflação, diminuindo assim seu poder de compra. Segundo o ministro, se nenhuma ação for tomada, cerca de 48 milhões de pessoas enfrentarão um aumento de impostos a partir de 2023 devido a esse fenômeno. A inflação na Alemanha alcançou 7,5% em julho, em retrocesso com relação a junho, mas se mantém em um nível muito alto devido à guerra na Ucrânia.